pessoal da Zona Sul. Ele corta a cidade, ele não integra, ele corta. Sempre vem um engraçadinho com uma sedução de custo, de preço e tudo, e de repente faz essa porcaria que fizeram aí. A madeirinha para fazer o arroz e o feijão de hoje. E existe uma questão muito forte de morar desse lado de cá ou do lado de lá. Eu já ouvi falar até que aqui é a faixa de gás. Extensão em via elevada, toda em concreto protendido, pré-moldado,
Nós pretendemos iniciar a construção no dia 1º de novembro deste ano, em ritmo de 24 horas por dia, inclusive sábados, domingos e feriados. E pretendemos entregar em 31 de dezembro de 1970, ou seja, em 14 meses de construção ininterrupta.